Peraí, guacho, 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 peraí, segura, importante. A emergência aqui, calma aí, deu. Voltei, foi mal, meu gato tava pegando fogo. Se não tem gato que pega fogo, velho, eu tenho. Não sei, velho, vai que ele, sei lá, mano, não sei onde meu gato tá, vai que ele tá pegando fogo, porra.